vídeo de hoje eu falo sobre herpes simples. Será que você já teve? Percebeu que era herpes? Vamos conversar sobre isso? Seja muito bem-vindo ao meu canal, eu sou Andrea Maciel. Esse é o espaço onde eu falo sobre a medicina tradicional chinesa e, em especial, a dietoterapia chinesa que vai transformar a sua vida. Deixa eu te explicar uma coisa. Olha como que a dietoterapia chinesa consegue atuar numa questão como o herpes simples. Só pra lembrar, o herpes simples é diferente do herpes zoster. Então, o herpes zoster, eu vou gravar um outro vídeo falando dele outro dia, tá? Mas o herpes simples, ele é causado pelo vírus herpes vírus número 1 e número 2. O número 1 vai atingir a região da face, especialmente os lábios, e o herpes número 2, né, herpes vírus 2, vai atingir a região genital, tá? É muito comum que as pessoas desenvolvam herpes e tenham aí várias recidivas ao longo da vida, ok? Porque se explica que esse vírus fica lá incubado e ele emerge, ele sai, ele estoura, né? Quando a pessoa tem aí, está com uma baixa imunidade. Baixa imunidade, ela é desenvolvida e agravada sob condições de estresse, mudanças climáticas e falta de saúde, falta de vitalidade no corpo. A herpes simples, na verdade, ela é entendida como uma invasão de vento calor. Então, ela tem aí esses sintomas de calor. Então, ela é avermelhada, ela coça, ela traz esse incômodo, às vezes ela traz um ardor, quando ela tá até secando ali, porque ela pode ficar até uns 15 dias, mais ou menos, manifestada, né? Então, nos primeiros dias ela é altamente contagiosa, depois esse contágio já diminui, e à medida que você vai cuidando, ela vai ficando mais seca. Então, ela tem todas as características de calor, tá? Essa invasão de calor, ela pode ser desenvolvida por várias razões, tá? Ela pode surgir por contágio, principalmente, ok? Pode surgir com excesso de exposição à luz solar, a pessoa toma muito sol, pode desenvolver quando está com falta de saúde, realmente com baixa imunidade, mas também, principalmente, quando aquele organismo está muito propício a doenças de calor, né? E aí, como é que a gente olha isso dentro também da visão da medicina chinesa? Doenças de calor a gente trata com alimentos e fórmulas refrescantes, ok? Ou seja, que limpam esse calor interno que é de dentro para fora. Então, assim, eu particularmente vou dizer para vocês que eu tenho a herpes simples, vira e mexe, ela aparece normalmente uma vez por ano, ok? Esse ano eu já tive, aliás. Comentei com o pessoal lá no Instagram, para quem não me segue, @ terapia na mesa, falei tudo que eu tava fazendo, como que eu tava cuidando, né? E aí ela surgiu, né? E assim, particularmente eu tenho herpes há muitos anos, eu já tentei de tudo, todas as pomadas, até medicamento e tudo mais, e o que mais resolveu isso foi própolis, gotinhas de própolis em cima da herpes, em cima das vesículas que saem ali, emergem ali próximo da boca, quando, né, na região onde surge a herpes. E por que eu tô falando isso? E por que eu tô falando própolis, aliás, né? Própolis é um produto natural que a gente conhece, super, né, baratinho, encontrado em diversos locais, muito fácil de achar. E o própolis, ele resfria o calor, olha só, então ele é muito propício para processos inflamatórios e doenças infecciosas, ok? O própolis é um produto, assim, realmente maravilhoso. Até meu pai vende, meu pai tem apiário, né, pessoal? Muita gente que me conhece sabe disso. É muito legal e eu passei a passar o própolis, né, nas vesículas. E realmente, assim, em 2, 3 dias já tinha realmente cessado e até o contágio já tinha passado, né? Então, vale a pena tentar. O que eu sugiro para vocês? Que vocês misturem o própolis, né, de 3 a 5 gotinhas em um creme hidratante que você vai pedir para manipular na farmácia. Então, não é qualquer creme hidratante que você vai comprar em qualquer lugar. Por quê? Esse creme hidratante, você vai comprar um creme neutro, não ionizado. Você vai pedir na farmácia de manipulação. Eu quero um creme neutro, não ionizado. Por quê? Não ionizado, ele não tem íons livres na composição, e aí você pode misturar o própolis, né, com naturalmente, sem perigo nenhum, e passar na região, tá? Vai passando, em poucos dias seca,
E aí você vai realmente conseguir tratar das vesículas quando elas emergirem, tá bom? Mas o mais importante disso tudo é você entender que quando surge então o herpes simples, você precisa fortalecer a sua saúde, ok? Então é importante se alimentar bem, ter alimentação, né, adequada e fortalecer o seu interior com fórmulas magistrais chinesas que vão auxiliar e muito, ok? Na tonificação dos seus órgãos internos, no fortalecimento do sangue, no... A acupuntura ajuda? Ajuda, mas nesse caso é um pouquinho mais lento, ok? Então, assim, usar o própolis, tomar as fórmulas chinesas em seguida, assim, é realmente a fórmula que particularmente eu estou contando para vocês que eu faço e que super funciona, tá bom? Se você quiser conhecer mais do meu trabalho, o Terapia na Mesa, acessa lá www.terapianamesa.com.br. Trato você com nutrição e medicina tradicional chinesa com muito prazer. Um beijo pra você e até o próximo vídeo falando sobre herpes zoster, que é uma outra história.